Bom, no vídeo de hoje é o 206 e agora eu quero resolver o problema da traseira, né? Identificar onde é que está o defeito, ver se é reparável sem fazer a substituição de peça, mas eu desconfio que seja o eixo traseiro, porque olha o barulho que ele está fazendo. É duro. Então eu vou ter que desmontar e analisar. Eu vou fazer os mais simples, né? Eu vou retirar a roda e vou soltar o amortecedor e vou ver se não tem folga na ponta do eixo. Já retirei a barra, já tá aí, ó, interna dele tá lubrificada. Já limpei a ponteira aqui e ó, de cara a gente já nota um pequeno desgaste, um pequeno rustido na ponta aqui. E agora já retirei a barra. Tem que certificar que tem espaço para lateral, porque senão você bate. De pé aqui, ó, tá a barra de torção, né? E a gente já consegue ver que a ponta aqui também aconteceu a mesma coisa, ó. Forçando aqui, não consegui notar muitas folgas. Parou de rangir, né? Não consigo sentir nenhuma folga desse lado. Aí, do lado de cá, a gente consegue escutar o rangido, que é o rangido que eu consigo perceber. E ele não vem desse conjunto aparentemente, ele vem do amortecedor. O que eu vou fazer? Tome cuidado em mexer com o eixo traseiro, porque o encaixe aqui, ele é estriado. E é aqui que se dá a altura do carro. Então se você acabar deixando aquilo lá, vamos supor, você põe aqui, ele está descansado, a suspensão saiu, o bracinho nessa posição. Se você modificar, ou você vai erguer a suspensão, ou você vai abaixar. Esse é o procedimento de rebaixar. O que eu vou fazer agora? Eu vou tirar aquele amortecedor do lado de lá, vou soltar ele e vou avaliar. E vou soltar esse aqui e avaliar também. Desconfio que tenha um problema de bucha do amortecedor. Aparentemente, a bucha do eixo não tá ruim. Ela tá lubrificada, a graxa não tá ruim, ela não tá comida. E geralmente quando folga, como ela come nesse sentido, a roda começa a abrir. Então não é incomum você ver 206 com a roda aberta. E esse aqui a roda tá retinha. Para você poder soltar o amortecedor, você vai precisar das seguintes chaves. 18 mm sextavado, solta a parte de cima do amortecedor, porca contra porca. Do outro lado você também vai ter uma 18. E embaixo, uma 21 mm. Então vai ser 21 o lado que segura na manga e 18 o lado que fica na carroceria do veículo. E qual vai ser a inspeção? Você vai olhar esse amortecedor da Monroy. Você vai olhar se a bucha não tá solta. Se você precisar de uma chave, é até legal. Você vai forçar aqui, ó. E ó, vai ver se a bucha não tá andando. Esse aqui não tá. Vai olhar ver se ela não tá nenhum rachado. Só que, ó, o amortecedor, ele vai trabalhar meio que na diagonal. Vamos considerar 45 graus. Então, conforme o eixo sobe, ele vai comprimir ou vai estirar, né? O que você vai fazer? Ele vai ter esse movimento. Olha a bucha que segura ele lá. Ó. A bucha como tá, ó. O amortecedor em si tá bom, porque se você pegar aqui e forçar, ó, ele tá duro, ele tá com carga, ele tá retornando. Eu tava fazendo isso sozinho, com as duas mãos, aí dá, aí beleza. Mas a parte de baixo do amortecedor tá ruim, a bucha tá ruim. Esse lado ele range, mas nem tanto. Então aqui o procedimento correto é retirar o amortecedor e trocar a bucha, ou de repente trocar o componente inteiro. Mas como a gente soltou o amortecedor, ó, mexendo no eixo, é difícil gravar isso com uma mão, ó. Mexendo com o eixo, ele não tem folga, então não é um problema de ponta de eixo, e sim de amortecedor, né? Pelo menos desse lado aqui. Olha o amortecedor, ó. Como é que tá a bucha, ó. Isso é pra vocês terem uma ideia, eu decidi tirar por isso, ó. Tá vendo? Ele tá rodando em falso. E ó. E duro que ele tem uns espaçador aqui na lateral, então não é qualquer bucha que serve. Esse que é o maior problema. Desmontei do lado de cá, do lado esquerdo do carro, que era onde eu ouvi o barulho. E ó, mas o amortecedor, mesma coisa, ó, tá vendo? A borracha tá correndo. Então aqui também tá condenado. Embaixo
Eu até dei uma olhadinha, mas não tá tão ruim assim, né? Eu até tirei aqui o guarda-pó pra ver se não tinha alguma coisa na haste, né? Mas não tem. Então, como vocês viram, a bucha já foi dessa pra melhor. Infelizmente não tem o que fazer. Então vai ser a substituição do amortecedor completo, mas não vai ser nesse vídeo, claro. Aqui é mais o diagnóstico da onde está o defeito, sem sair condenando muitas coisas. Você tem que desmontar algumas coisas, testar, avaliar e ver, implementando os amortecedores. O que eu fiz? Desmontei as buchas e para testar eu lubrifiquei elas, porque aí ela não vai atritar contra o metal, não vai gerar barulho. E... ó, o barulho sumiu. Eu não ensinei como faz, porque eu não me responsabilizo e eu não recomendo você lubrificar. Nenhuma bucha, ela tem uma lubrificação. Ela é montada com uma vaselina, ela é montada por pressão, prensada ou batida, geralmente é prensada, tá? E é no momento da instalação, sim, tem uma lubrificação, mas ela em si não tem. Isso aqui o amortecedor está condenado, é a troca. Para teste, beleza, maravilha. Eu vou testar aqui agora, vou dar uma para frente e para trás aqui, vou dar uma voltinha. Do lado esquerdo resolveu o barulho. Agora vamos do lado direito. O lado direito também fiz o mesmo procedimento de lubrificar a bucha. Lembrando que bucha a gente não lubrifica, porque vai molhar, vai acontecer o mesmo defeito. Ó, parou o barulho. Pessoal, lubrifique na hora de montar, tá vendo aí a graxa? Do outro lado aqui eu também, aqui deu uma caprichada a mais, né? Aí ó, tampão já montado, 13 apertado. Agora é só pôr a roda. Já apertei os amortecedores. É ideal que você aperte os amortecedores com o carro no chão, ambos os parafusos, tanto 18 mm quanto 21. É bom que você aperte no chão, porque senão você não coloca uma pré-carga errada na bucha. Agora a gente vai dar uma volta e eu vou passar na rua que ele fazia o estralado do escapamento. Então, bora lá. Bom, então bora testar o 206. Parou o barulho. Parou o rangido. Vou passar na rua ali que faz o barulho. Vocês viram, a gente conseguiu mudar o tipo de barulho, né? Antes ele tava rangendo, agora ele tá estralando. Por quê? Não tem mágica, né? Não tem como lubrificar só e parar o barulho, entendeu? Então a substituição ela é necessária. A gente já achou aonde está o defeito. O primeiro passo para eliminar esse barulho é fazer a substituição do amortecedor. Bom, espero que vocês tenham gostado. Vocês viram como que faz um diagnóstico antes de sair condenando tudo, antes de investir um alto valor. E se tratando de suspensão de francês é um pouquinho caro. Confesso que algumas coisas elas são bem caras. Bom, se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa a notificação. Eu vejo que muita pessoa assiste, mas não é inscrita. Então clica aí no botãozinho inscreva-se. Também me segue lá no Instagram, @PabloUened. Então é isso, valeu e falou!